Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Bienvenidos a una edición más de nuestro segmento Esto Trendy. Yo soy tu amigo Torrego y aquí a mi lado, como ustedes ya saben y ya la conocen, mi querida, la linda... Claudia Metheny, que honra estar com você. Ai, que coisa boa. Toda vez que ele me apresenta assim, olha, eu acho que eu ganho alguns quilos a mais, mas não tem problema porque hoje a gente vai falar de... cirurgias plásticas e tratamentos. E para isso a gente tem um expert o dia de hoje, que é o Dr. Carlos Brautzer. É isso aí? Falei direitinho? Falo direitinho. Até li aí teu nome, porque eu pensei, eu não vou falar errado, que nem a Cláudia me falou errado sobre o nome dela. Eu não vou falar isso aí. Não, tô brincando contigo, Claudinha. Carlos, eu gostaria, assim como todo mundo que está lá assistindo neste momento, de saber quais são os tratamentos e os procedimentos mais procurados e, em um momento dado, quais seriam os que chegam a ser até aditivos nas pessoas. Ou seja, que chegam a ser assim, tipo... quero de novo. E você, como doutor, imagino, e cirurgião, pode chegar um momento em dizer: meu filho, minha filha, chegou o momento de dizer basta. Já não podemos mais. Qual é uma pergunta muito interessante. O que acontece, basicamente, com a tecnologia, as cirurgias mudaram. Entenda, 10, 15 anos atrás, a cirurgia mais feita era a cirurgia de mamas. Só que com o advento da tecnologia, a cirurgia de nariz, ela deu um boom, cresceu 200%. E esse foi feito um estudo em Harvard, por que isso estava acontecendo? E a resposta é simples, é por causa do selfie. Como o número de selfies aumentou, as pessoas começaram a se ver mais. Porque entenda, antigamente quando a gente se via em foto, você via distante, você dificilmente tirava uma foto, um selfie mesmo. E agora, como os selfies aumentaram, a queixa para o rosto em relação ao nariz aumentou bastante. Porque assim, a gente tem... eu acho que 70% da mulher brasileira tem prótese de silicone. Assim, eu trabalho com moda e eu vejo as meninas com que desfilam, todas têm silicone. Eu achava, no meu conceito, que a mamoplastia, sim, seria a número um de plásticas, cirurgias plásticas no Brasil. E agora você está falando mundialmente, é a rinoplastia. Ela aumentou, exatamente isso. Entenda, a cirurgia plástica, ela tem estatísticas diferentes de acordo com a região do país que você mora e até em países diferentes. Vamos pensar, pega os Estados Unidos, né? A estatística é completamente diferente daqui. A mulher americana, dependendo da região, vamos falar Nova York, ela está mais preocupada com a face. Sim. Então o que acontece? Porque o que mostra, né? Exatamente. Aqui no Brasil é mais biquíni, é praia, exatamente é isso. Então veja, a mulher americana começa a operar a face já com 35 anos de idade. O que, na nossa estatística, parte para 50 anos. Então, o que está acontecendo, basicamente? Eu sempre brinco com minhas pacientes. Três são as partes do corpo que a gente se preocupa. Cabelo, rosto e resto. Porque o que acontece hoje? Ou seja, hashtag, por amor de Deus, tudo. Tudo. Mas o que mudou muito? Que é exatamente isso. O rosto, na realidade, ele começa a atingir já queixas diferentes. E aí você fez uma pergunta que, na realidade, estou te respondendo agora. Quando dizer não? Porque o que acontece? Você consegue dizer não se você está... é muito mais fácil você indicar do que contraindicar. Então tinha um cirurgião plástico muito famoso que faleceu, que é o professor Ivo Pitangui, que dizia o seguinte: você demorava 10 anos para poder indicar uma cirurgia e os outros 20 para poder contraindicar. Porque o que acontece? Você tem que ter mais exatamente fatores para contraindicar, que é quando dizer não para o paciente. E cirurgia de face, e na realidade qualquer coisa que você faça em face, é mais complicado ainda. Porque um milímetro que você deixa diferente, você perde completamente a naturalidade. O que hoje nós temos de mais up-to-date na questão de cirurgia facial? Existe, na realidade, um mix das coisas. Pode parecer que tudo no mundo estão se misturando. Hoje, a cosmética, ela consegue ser associada à cirurgia plástica. Então, Carlos, o que acontece? Lembra se antigamente existia aqueles preenchimentos e isso agora? Você faz isso ao mesmo tempo, the same time, que você faz uma cirurgia. O cirurgião plástico, na realidade, brasileiro, ele desenvolveu uma técnica que é patenteada por ele, chama-se MD Codes. Ele codificou o rosto da mulher e do ser humano, de uma forma geral. Então ele usa o que a gente já conhece como ácido hialurônico, só que mais profundo, em região óssea. Então entenda, a cirurgia plástica na face, ela atinge um resultado. Quando você faz MD Codes, você consegue 110%.
A pergunta que você faz, Carlos, eu posso fazer ao mesmo tempo? Interessante, você às vezes faz o mini codes e consegue postergar a cirurgia da face. Chegou já um ponto em que você, como cirurgião, já falou não e em um momento dado você teve que reconstruir alguma cirurgia que deu errado com o passo do tempo, e falo desde aplicações de produtos que não são apropriados ou que se descobriram com o passo do tempo que não era apropriado colocar, como o metacrilato, por assim dizer, e que hoje você se encontra com os resultados 10, 15, 20 anos depois das aplicações, e que você tenha uma ou que não tem solução, ou que você tenha que dizer não podemos continuar fazendo mais, isso é o máximo que podemos solucionar. Porque, como dizem, é mais difícil arrumar do que fazer. Então, já caiu em alguma dessas, agora sim que, situações? Vamos colocar da seguinte forma, né? A gente consegue dizer muito sobre o que a gente faz. Então, eu faço uma meia-culpa para você. O que eu fazia 15 anos atrás, eu não faço mais hoje. Já que a gente está falando sobre face, a gente acaba passando por um up-to-date pessoal. E eu falo com minhas pacientes, que acabam sendo tuas amigas, falo, querida, eu não queria ter feito essa bichectomia 10 anos atrás. Hoje eu teria uma outra solução para você. Mas assim, não que elas fiquem bravas comigo, mas esse meia-culpa faz também na minha cabeça crescer que eu tô procurando novas soluções, entendeu? Você falou sobre metacrilato, que isso aqui foi algo que assim foi um must em 80, 90. Um boom. Era um boom. Porque imagina algo que você coloque no rosto e não absorve. Entenda, três são conceitos que mudaram muito. Primeiro, se você for colocar alguma coisa no rosto, que você coloque seja absorvível, que não dure para sempre. Segundo, que você consiga, na realidade, não mudar o que é o mais importante no rosto da mulher, naturalidade. Então, um rosto você imagina estruturalmente, contorno e fine lines. Hoje uma paciente pode chegar para você, antigamente ela chegava, Carlos, eu estou preocupado com uma ruguinha aqui, minha boca está pequena. Você tem que mudar as perguntas. Você tem que fazer com que ela mude o conceito sobre ela mesma. Quatro perguntas negativas. Você queria ficar menos brava, menos triste, menos flácida? Como você quer ficar? Menos o quê? Então você começa a mudar isso. Então, menos cansada, por exemplo. Menos feia, menos tudo. Então, eu quero ficar... Olha, menos, então, menos gordo, menos feio, menos velho. Isso, menos... O que a gente busca é um refresh. É um refresh. Então, exatamente, né? Isso. E aí você faz o inverso na cabeça dela. Você começa a mudar o rumo norte das coisas. Você fala, Carlos, eu queria ficar mais jovem, mais feminina, mais alegre. Então, você, porque o rosto modifica muito a pessoa. Em alguns pontos você... Sim, justo. Às vezes eu falo a questão até do Botox. É uma coisa imediata que você põe em alguns pontos do rosto. Em algum momento você fica com ar sofisticado porque você levanta a sua sobrancelha e você fica chique, né? Mas você pode ficar também com cara de capeta. Porque justo, pega um Cláudia. Ponto que fica aquele olho pontudo. Então, assim, eu acho que tudo tem que ser... no meu caso e no meu ponto de vista, eu acho assim, tem que ficar tudo muito natural. Eu gosto de tudo natural. Você vê, Cláudia, você acabou dizendo uma coisa que interessante. Ela já está dando um dos parâmetros novos da plástica. Naturalidade é um deles. Obviamente, você fala, cara, você tem simetria. E a beleza, ela está muito dentro disso. Lembra que a gente está falando sobre pontos de beleza? Sim, sim. Ela hoje, na realidade, ela se baseia exatamente nesses pontos mais naturais. Se você, por exemplo, você fala, Carlos, poxa, uma pessoa... Não vamos citar nomes aqui. Mas pega as mulheres mais famosas, em que você, às vezes, aquelas plásticas que não deram certo, ou os preenchimentos que não deram certo. É uma pergunta que você faz. Que estão no México já conhecem, não vou dizer o nome, mas... Onde está a nariz? O que sucedeu? Perdeu a nariz, perdeu o rosto inteiro. O que passou com essa menina que era tão linda? Não vou dizer nomes, mas... Vocês já... E a pergunta é exatamente, como é que uma pessoa que tem tanto recurso financeiro consegue uma coisa que ficou tão ruim? E me pergunta isso no congresso quando eu dou aula. Então a resposta que eu digo é o seguinte, primeiro, não houve codificação. Quando você codifica, entenda, e você faz o mesmo estudo, todo mundo, entre aspas, tem o mesmo resultado, de acordo com cada tipo de rosto. Então você tem que ter um estudo melhor. E tem aquilo também do que I can. Tá, já que eu estou pagando, eu posso. Isso é péssimo, porque você perde exatamente a noção. Então você tem muitos famosos que perderam a mão. E aí que eu falo que uma corresponsabilidade entre o médico que fez e o paciente que desejou. E essa hora do não. Mas também é muito interessante o que você falou, que eu achei que é um ponto, a minha culpa, ou seja, já reconhecer que realmente cada dia estamos com novas tendências, novas tecnologias, novo conceito neste momento, a naturalidade. Não é simplesmente a gente tentar recuperar o que a gente tinha quando tinha 20 anos. Não vai ser possível. O tempo não dá para dar marcha atrás. Porém,
dá sim para cuidar certos aspectos que estão deixando o rosto ou o corpo com uma flacidez ou com uma tendência a ficar mais velho. Agora, eu estou percebendo também, falando já da tecnologia e de como as coisas estão mudando, por exemplo, aqui nestas próteses, no momento em que eu, não sei se dava para tocar, para pegar, mas eu peguei e eu sou assim meio encherido, mas exatamente, mas o que eu quero dizer é, isso aqui é super natural. Eu me lembro uns 20 anos atrás, 30 anos mais ou menos, que eu conheci as próteses. Eram como se fossem bolinhas de sinuca, só que em silicone, ou seja, umas coisas duras, rígidas. Isso é parte também... Isso é parte da tecnologia. O que acontece basicamente é o seguinte, o silicone é o mesmo que era 30, 40 anos atrás produzido na Califórnia. Ele se distribuiu no mundo, entendeu? Tudo que você usa, na realidade, o médico ele tem que tomar alguns cuidados que estão um pouco além do nosso dia a dia. Por exemplo, eu gosto muito do FDA americano, que é onde libera as medicações dentro do território americano. Eu me baseio nela para usar nas medicações do meu paciente. Parte da minha formação eu fiz lá fora. Então você acaba criando alguns protocolos que ficam inerentes na tua alma, entendeu? Então o que acontece? Essa prótese aqui, também não vamos citar marcas, mas ela é uma prótese americana que tem liberação do FDA. Aí você me pergunta, Carlos, no mundo todo quantas próteses têm liberação? Duas? Olha só. Aí você fala, Carlos, e o resto? É que você começa a se preocupar. Você tá entendendo? Sabes que a mim já aconteceu até nestes últimos dias, por assim dizer, de pronto complementar alguma amiga, dar um abraço e você sente até que te machuca quando te abraça, porque você sente que aqueles peitos não precisamente sejam simplesmente uma prótese, uma silicone, sino que são rígidos, duros, parecem duas bolinhas. E você dá um abraço e você diz... Oh my God, não vou nem perguntar porque o que se vê existe. E de pronto existem tantos produtos fora do mercado a um preço muito mais acessível, a uma facilidade de aquisição que de pronto vão te deixar a 300 parcelas e morre pagando. Então, tipo, isso que eu queria falar. Neste caso, eu estou vendo muitas meninas de 15, 16 anos que está, eu quero, e de pronto os pais não têm a possibilidade de colocar um produto de qualidade e colocam duas pedrinhas. Então, tipo, o que você, como cirurgião, neste caso, você sugere para as pessoas e até como solucionar o que já foi feito? Bom, em relação à sugestão, assim, o profissional com que você vai trabalhar, a confiança é algo que você não compra. É o que com o tempo você adquire, entendeu? Então, o teu paciente, na realidade, ele vai vir de uma indicação de um outro paciente que teve uma boa experiência com você. Porque você não é Deus, então tem às vezes aquele paciente que realmente não teve uma experiência bacana com você e esse nem vai operar. Pelo contrário, ele vai procurar um outro profissional. E isso é um cristal que não pode ser quebrado, entendeu? À medida que isso você vai com os anos, você vai trabalhando isso melhor. Então, primeira coisa, trabalhar com protocolos que são prontos. Você, uma pessoa que está com 15 anos, deve ou não deve operar? Na minha cabeça, não. Tem muitas meninas com 15 anos, não é que vão mudar o corpo apenas, Cláudia, mas a cabeça nossa muda. Então o que acontece? O que ela desejaria com 15 é diferente do que ela deseja com 18. E já teve pais aqui, amigos meus pessoais, até médicos também, que falam, Carlos, eu quero, em vez de dar um presente para minha filha, um presente que eu vou dar uma viagem, que eu vou dar uma prótese para minha filha. Eu falo, então guarda 3 anos, vai para Disney, né? E com 18 anos volta para fazer a plástica, mas não agora. E nisso é a hora do não, né? Você tem que ser um pouco mais firme mesmo. Você pode até perder a amizade, mas em termos de você tá preservando isso, preservando o momento certo. E sabe o que acontece? Vou falar de um tema que a gente já tocou rapidamente. Estou na hora, que é um segmento de psicologia que a gente tem. Também existe a depressão pós-cirúrgica. De pronto a gente acha que a gente quer uma coisa, justo. E quando se encontra no espelho com aquela outra pessoa, não era o que precisavam. Então, tipo, porque a mudança não era física, era por dentro. Era na cabeça. Então, exatamente. Tipo, vocês como cirurgiões plásticos, em algum ponto vocês se veem apoiados por um psicólogo, um psiquiatra, quando vocês percebem que o paciente está com uma necessidade de cirurgia no real? Eu tenho, na realidade, assim, eu, por amizade também, né, e afinidade, eu acabei colocando psicólogos nas clínicas, entendeu? Mas interessante, eu acho que na pergunta que você já faz antes, nessa anamnese, que é o conhecimento do paciente, você consegue pegar.
são perguntas chaves que você faz, e aí você consegue entender se a paciente ela tá com um desvio exatamente de imagem, o que ela precisa. E por isso você tem que ter, o que eu digo, você tem que estar muito calmo. A primeira consulta... Aflora, o filho. Exatamente, você tem que estar muito tranquilo. E aí muitas vezes é o marido, como você disse, o pai, sim, é a mãe, justo. E não precisamente a pessoa. E isso, na realidade, é o tempo te dá essa experiência. Tem um caso muito legal, que a gente gosta de cases, né? Vieram duas gêmeas, muito bonitas, e ambas queriam a mesma cirurgia, colocar a prótese. Era um pouco mais novo, né? São uns 10 anos mais novo, e as duas ficaram em consulta. Cara, quando eu percebi, eu já estava zonzo. Porque uma interferia na opinião da outra. Eu, muito educadamente, eu consegui tirar uma da sala, fui tomar um café, e aí eu fui assertivo. É interessante, elas não só queriam volumes diferentes, como elas tinham desejos diferentes, motivos diferentes para se fazer. Mas só consegui perceber isso quando estavam sozinhas. Mas eram gêmeas e não queriam perder a identidade. Mas é interessante, e quando elas estavam juntas, havia uma competição. Quando eu separei elas, eu entendi o que cada uma queria, um ser humano queria. E aí você começa a entender isso. Aí você fala, Carlos, o que acontece com você fala tanto homem quanto mulher. A gente passa por momentos na nossa vida. Então, algumas perdas, você tem que viver ela. Então, uma paciente fala, Carlos, eu terminei um relacionamento. O que eu digo para ela? Viva o luto do relacionamento. Acabou. Terminou, acabou. Viva isso. E depois você começa a pensar num novo momento. Então, sabe, não tomar decisões intempestuosas. Ah, vou fazer isso porque agora... Não. Eu vou tocar essa deixa dele, porque precisamente o que a gente vai falar para vocês neste momento. Viva o luto. Acabou. Viva o luto. Acabou. Neste momento, nós queremos, Cláudia quer, eu quero ter mais informações do Dr. Carlos e vamos trazer ele novamente aqui para Esto TV, Esto Trend, se ele assim aceitar também o nosso convite. E vamos deixar muitas mais perguntas para depois, porque temos tantas e o corpo e a anatomia é tão infinito tudo que a gente pode fazer e cada dia temos mais tecnologia, muito mais conhecimento. Muito obrigado por estar obrigado com nós, por brindar esse tempo para nós. Que dica é o que você falaria para o mundo inteiro só para fechar esta matéria? A cirurgia plástica, toma cuidado com o que você deseja, porque senão você pode conseguir. Então, antes de você pensar em operar, olhe para dentro de você mesmo. A beleza está dentro de você. A parte externa acaba sendo um espelho do que você tem por dentro. Então, trabalha muito o teu equilíbrio. E tem uma coisa muito interessante, que é um conceito novo, que dizem que saúde, isso é a Organização Mundial de Saúde, é o equilíbrio entre o físico, psíquico e social. Eu digo que tem uma quarta coisa que tem que trabalhar, que é a parte espiritual. Eu respeito a religião de todo mundo, mas espiritualidade é algo que a gente fala muito hoje, que é essa mindfulness, né? Mindfulness. Que a pessoa tem que estar realmente cheia do que interessa, do que importa mesmo. Deixa o resto para fora, cuida de dentro. Isso aí, então vamos cuidar de dentro para fora e cada vez que a gente precisa, vamos procurar também ao Dr. Carlos para que nos ajude a dar um upgrade em nossa imagem, não é, Claudinha? Você não precisa, você é lindo, mas é isso aí, se precisar, Dr. Carlos está aqui à disposição. Esto TV, el eco de tu voz más allá de las fronteras. Esto Trendy, o que não se vê... Não existe.